E fala galera do canal Coi Player, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo no canal hoje. E hoje, rapaziada, estamos aqui, ó. Eita, pega, já começa o vídeo caindo do jato. E beleza, mas tá de boa, vai, nem queria ficar no jato mesmo. Não, então, galera, estamos aqui, ó, na seção de comando, beleza? Com o chove na seção, hein, galera. É um tipo de um CVC isso aqui, mano, sei lá. Só sei que tá uma treta monstra aqui, hein, galera. Como vocês viram aí, ó, comecei caindo do jato já, pô, chora pro pai. Então, já que ele me derrubou aí logo de primeira, ele que vai ser o alvo do vídeo, demorou, galera? Já tá zoando, quer ver? Já, meu Deus. Vou falar aqui pra ele, ó. Cadê? Aí, galera, despassivão, hein? Ele passivou só pra me zoar. Mas nem importa isso. Aí, ó, o que importa aqui no chão, ó. Quando eu tô no chão também ele não é nada, entendeu, galera? Um a um aí já, hein? Derrubado jato é normal, galera, tá ligado? Derrubado jato qualquer um derruba, mano. Olha lá, ó. Tá ligado, suicida, eu falo, galera. Esses caras no chão é tudo fraco. É tudo fraquinho. Ele tava no jato até agora também, galera. Por isso que eu peguei um jato lá. Já já vou começar a deixar um salve aqui pra galera do XTR que tá na sessão, galera. Demorou? Só vou tentar matar ele aqui. Ah, o pânico roubou minha kill, porra, pânico. É o Cauã esse viado aí. Olha, olha. Só tá ligado suicida, galera. Chove bala é assim, ó. Só de RPG suicida, hein. Ó, um lance. Vou esperar ele botar a carinha. Toma. Que eu falei, galera? Não. Olha, volta o vídeo aí. Aperta duas vezes no canto esquerdo da tela. Pra voltar 10 segundos, escuta bem o que eu falei, hein? Não tô narrando por cima nem nada, hein, galera? Nunca narro vídeo por cima, beleza? Voltem aí o vídeo pra vocês verem o que eu falei, galera. Só um lance, só e xablau, mano. Eita, o fio do carregador aqui me atrapalhando, velho. Então, galera, eu vou começar a mandar o um salve aqui, ó. Pra galera da XTR, demorou? Salve pro Cauã aí, ó. Calpânico 420. Salve pro Mortality Shots. Salve pro Bruno Alan, galera, que tá aqui na sessão com nós. Demorou? Salve aí pro ZZ Sem Choro Moleque. Salve pro Pica-Pau Código, que é o Silent of Jet. Salve pro Style 420. Salve pro Tupac Skills. Salve pro Lança Sem Rumo. E é isso, galera. Bora pra treta aqui, demorou? Já foi, galera, lá, ó. 3x1 pra nós, hein? Zoa eu aí agora, mano. Zoa eu aí. Agora você não zoa, né, faladorzinho? Um lança de novo? Será, galera? Vamos ver. Ah, não, mano. Ah, não, galera. Não, mano, não pode ser. Duas kills já de um lança um kill, galera. Nossa, mano, meu Deus do céu. Não. Esse vídeo aqui vai tá top, hein? Tomara que o Bruno Alan faça um react nesse vídeo aqui, hein, galera. Acho que ele vai gostar se ele fizer, hein, mano. Duas kills já de um lança um kill, hein, galera? Meu Deus, mano.
Foi esperto de ter se matado, hein? Ah, polícia, fila da puta. Nem preciso deixar ele marcado no mapa, né? Porque, né, tá meio que perto. Não tem quase ninguém pra atrapalhar nós. Ó, galera, um lança. Corri. Um lança. Então, dessa vez não deu certo, não. Dessa vez não consegui matar ele com lança, não. Ah, não, esse aqui era outro, mano. Ele era esse aqui, velho. Eu tenho que marcar no mapa agora, porque senão eu vou ficar confundindo. Deixar pro pai. Pronto, galera. Tá marcado agora. Agora é só ir pra cima dele e continuar fazendo nosso vídeo. Demorou, rapaziada? Então, rapaziada, vamos logo aqui pedindo logo pra vocês, né, no começo do vídeo. Demorou? É, na metade do vídeo, né? No começo, né? Vamos pedindo aqui, ó, pra você deixar seu like aí já. Demorou? E caso você não for inscrito, galera, se inscreve aí. Demorou, galera? Então, bora continuar nossa tretinhas de leve aqui, galera. Pra cima do chora pro pai aí, comando chove bala, galera. Chove bala seguiu aqui, ó. Tá uma treta monstra aqui na sessão, hein, rapaziada. Essa porra aqui tá virando CVC, mano. Nossa, pensei que ele tivesse matado, mas não se matou, não. Agora roubaram minha kill. E beleza. Também a pica-pau pode ficar no jato, mano. É foda, velho. Pensei que era ele que tinha nascido do meu lado. Aí vamos ver se não mata com a minigun. Cadê? Deixa eu nascer, vai logo. Ah, ó, galera, escolheu ser mais fácil, mano. Muito fraco, galera. Esse é. Eita porra! Tem mesmo uma teleguiada aqui no crânio agora, velho. Cara que despassiva nas costas também é foda, né, galera? Esse cara aí tava passivado até agora, mano. Ó, já foi, chove. 1x0 pra nós, hein, galera. 1x0 aí pra cima do rei da base, demorou. Matar, né, velho? Muita gente aqui agora, mano. Ah, tinha outro aqui mirando de mim de sniper, né, safado? Sai daí, rei da base. Aí, bota a carinha, vai. Bota a carinha pra você tomar. Não quer botar a cara não, né? Vamos largar umas ratoeiras aqui, né, galera? Vai saber se ele cai. Ah lá, galera, ó. Caiu na ratoeira, mano. 2x0 pra cima dele aí, hein? Caraca, mano. Aquele ali não tomou, galera. Ah, agora tomou, hein? 5x1 já pra nós, hein, galera. Contra aquele ali, hein? Contra o alvo do vídeo aí, que é o chora pro pai, hein, galera. E 2x0 pra cima do rei da base que acabou de suicidar. Ainda bem que a câmera tá gravando. Vai que essa merda não tava gravando que nem no outro dia lá do vídeo do LaBR. Até olhei aqui, mano, porque eu falei, porra, imagina se essa merda não tá gravando. Ah, ele nasceu aqui atrás, ó. Nasceu aqui atrás. Tá, pego. O cara nasceu do meu lado. Ai, fi, pula.
Não vou botar a cara não, não sou besta. Ah, roubou minha kill, né, o pica-pau code? Beleza. Agora provavelmente vai nascer nas minhas costas ou do meu lado, mano. Nossa, olha onde ele nasceu. É, né? Se matou, né, filha da mãe? Vamos tacar umas laranjinhas aqui pra ele, galera. Vamos ver se ele cai de boca no meu lance. Ih, ela suicidou. Muito fraco, galera. Muito fraco. Nossa, mano, está ali com a 320, acertou. Um RPG na cara do Choro Pro Pai, mano. Você é louco, só deu pra mim ver. Deve ser tanto ligado na boca dele. Tô. Nossa, foi lindo de ver, hein, mano. Quer ver? Ó, ó. Não morreu, filha da mãe. Se matou, né? Sabia. Já foi, Marechal. Já foi, Marechal. Nossa, mentira que aquele ali não tomou, hein, galera. Ah, lá. Depois de 2 anos ele morreu, galera. Olha lá. Dois por um real. Dois por um real, hein, rapaziada. Olha lá, ó. Ficou com medo de suicidar, né, filha da mãe. Ixi, bugou? Olha lá, ó. Ah, galera, adivinha o que aconteceu, mano. Não, galera, só adivinha, mano. Ó, Choro Pro Pai parece estar na sessão, mas vai cair todo mundo já já, mano. Ou então derrubaram a minha internet, não sei. Só sei que tá bugado, mano. Olha lá, os caras tá tudo parado no GTA, ninguém mais deu respawn. Se aparecer que minha PSN foi finalizada porque derrubaram a minha internet, mano. Simplesmente isso. Mas vamos esperar aqui, galera. Se aparecer que minha PSN foi finalizada, é porque o chove derrubou minha internet, hein? Ah, não, lá, eu realmente caí da sessão, galera. Lá, a conexão com o host foi perdida. Mas então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo, beleza? Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like. Se não for inscrito no canal, galera, se inscreve aí também, beleza? Compartilha o canal com os amigos, galera, pra ajudar o canal a crescer cada vez mais. E falou, família. Tamo junto, até o próximo vídeo. Falou e fui.